Então, pessoal, eu estava aqui deitado e de repente começou essa linda chuva. Estou aqui em Minas Gerais, olha que paisagem perfeita, uma perfeição divina, criação perfeita de Deus. Chove muito na tarde deste domingo de janeiro de 2022. É tanta chuva que está caindo que o capinho chegou a deitar, tá vendo? Olha, e é chuva de vento também, porque ó, tá vendo? Tá entrando até na lateral aqui do vidro. E detalhe, esta parte aqui é uma BR que corta a cidade. Tá chovendo tanto que está branco, tampou aquela paisagem. É muita água, pessoal. Olha só, olha aqui. Aqui você pode reparar esse verde e aqui tá branco, tá vendo? É muita chuva que está descendo. Para você que curte de natureza, isso aqui é uma perfeição, gente. Perfeição. Ô, Minas Gerais. Pessoal, tá chovendo demais. É muita chuva mesmo. Olha só. Tá vendo? Isso aqui são empresas. Está até embaçado de tanta chuva. É muita água, pessoal. Tá descendo aqui. Muita água mesmo. Esse clima é ótimo para você deitar na cama e relaxar, deitar, descansar à vontade. Se você ainda não veio conhecer Minas Gerais, fica aí o convite. Não vai se arrepender. Muita natureza em Minas. E essa chuva aí para completar a paisagem. Olha aqui, pessoal. Chegou a deitar o capim. É muita chuva. Está diminuindo agora a chuva na lateral aqui, ó. Porque tem hora que vem um vento forte, né? Aí acaba molhando aqui o vidro e desce água aqui, ó. Desceu aqui, tá vendo? Muita chuva mesmo. A natureza agradece, né? Uma chuva dessa aí é perfeito. Olha aquele outro pasto lá, olha. Olha aqui, tá vendo? Essa marca branca aqui, ó. Tampado de chuva. Trovoada. Não sei se você está conseguindo ouvir. Tá aí, pessoal, quis compartilhar com você esta paisagem perfeita de Minas Gerais com chuva. Beleza? Se você chegou até aqui nesse vídeo, comenta aí. Estou vendo a chuva em Minas Gerais. Beleza? Se inscreva no canal, deixe o seu like, compartilhe com quem gosta de natureza. Uma perfeição divina. Começou a clarear, tá vendo? Diminuindo a chuva. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo. Se Deus quiser, e tamo junto. Não se esqueça de deixar o seu like
se inscrever no canal e ativar as notificações. Valeu!